Fala pessoal, professor Marcelo Soares na área para mais uma aula. Aqui dia 27 de dezembro, estamos dando início oficialmente à nossa formação faixa preta em vendas com foco no concurso do Banco do Brasil 2023. Quero te dar boas-vindas, sinta-se muito bem acolhido, né? Fique à vontade para mandar suas dúvidas no chat. Quero dar boa noite, inclusive, para o Daniel. O Daniel perguntou quantos encontros, né, nós teremos. Daniel, nós teremos 12 encontros, sempre terças e quintas-feiras, 20 horas no horário de Brasília. Então, recomendo fortemente que você inscreva-se no canal, porque aí você é notificado para não esquecer a aula. Né? Por que isso é importante? Porque a aula não vai ficar salva. Então, você ou assiste ao vivo ou realmente não vai ter acesso à aula. Então, recomendo fortemente que você se inscreva no canal. Serão 12 encontros. Vamos cobrir cada um dos tópicos de vendas, que é, gente, a disciplina mais importante do concurso. Né? Responde sozinha por mais de 20% da prova. 22,5%, para a gente ser bem preciso. Né? Então, junto com a informática, que é a disciplina mais importante do concurso. Então, é importante que você acompanhe as aulas, faça as anotações e não perca os nossos encontros ao vivo para você tirar sua dúvida, beleza? Mandar um salve aí para o Eric Barbosa. Boa noite, Eric. Seja muito bem-vindo também à nossa aula e aí a todos que estão nos acompanhando no YouTube ao vivo. Galera, uma dica também muito importante. É seguinte, eu deixei os slides da aula de hoje lá no canal do Telegram. Então, baixe os slides, tá? Recomendo fortemente que você baixe os slides, porque é muito melhor. O seu aproveitamento da aula é muito maior quando você tem os slides, consegue acompanhar a explicação, consegue fazer suas anotações. É importante que você faça suas anotações, né? Puxa aí um Wordzinho, né? Puxa um editor de PDF, alguma coisa para escrever. Ou seu caderno mesmo, eu particularmente gosto muito de escrever num caderno mesmo. Então vai fazendo, vai ganhando familiaridade com a matéria, que é tão importante para sua aprovação. Seguinte, vou partir aqui do zero. A gente vai seguir o edital do Banco do Brasil, pressupondo que você nunca estudou vendas e negociação. A gente vai do zero e vai te deixar em condições de ser aprovado. Nossa ideia aqui com esse projeto é realmente entregar uma preparação de excelência. Não é uma boa preparação, não é uma preparação muito boa, é uma preparação de excelência, muito mais do que você vai encontrar por aí. Isso eu te asseguro. Beleza? Então, faz certinho, entra lá no Telegram, já baixa os slides, acompanha a aula com os slides. E aí, a qualquer momento, você pode tirar dúvida. Ah, o Carlos chegou aí também, seja bem-vindo, Carlos. A Andressa acabou de perguntar, vai ficar salvo? Não, Andressa, acabei de falar, né? Não fica salvo, tá? Então, ou assiste ao vivo ou não vai ter acesso, tá bom? Então, a ideia é justamente a gente ter esses encontros e conversar mesmo. Beleza? Vamos começar então, gente? Vou rodar só a vinhetinha para eu começar a gravação e aí a gente vai tocando a aula. Hoje nós vamos tratar de qual tópico? Já anote aí. Nós vamos tratar sobre o tópico noções de estratégia empresarial, análise de mercado, forças competitivas, imagem institucional, identidade e posicionamento. Hoje em particular, nós vamos até essa primeira partezinha aqui. Esse tópico, gente, noções de estratégia empresarial, ele é possivelmente o tópico mais extenso do seu edital de vendas. É o assunto mais difícil, é o assunto mais amplo. E aí, você vencendo bem esse conteúdo, você já vai ter muita tranquilidade. Você vai ver que o resto vai ser molezinha, tá bom? Então, hoje a gente já vai encarar de frente esse assunto que é tão importante e já é, talvez, o mais extenso do conteúdo de vendas. E aí, você vai ver que tudo depois vai ficar mais fácil, tá bom? Então, é esse tópico que a gente vai tratar 100% focado na Sesgran Rio. Todas as questões da nossa aula são da Sesgran Rio, né? A partir do momento que nós temos o edital, gente, a gente fica meio bitolado em aprender a forma como a banca pensa. Então a gente tem que sempre fazer questões da Sesgran Rio, beleza? Então trouxe aqui para a aula, a gente vai fazer muitas questões todas da Sesgran Rio. Então só roda a vinhetinha e aí eu volto com a nossa aula. Fala pessoal, professor Marcelo Soares na área para dar início à nossa preparação aqui focada na banca Sesgran Rio. Vamos entender como essa banca pensa, vamos estudar em detalhes hoje noções de estratégia empresarial, beleza? E aí para começar essa conversa,
para você ter uma boa noção sobre que estratégia empresarial, que negócio é esse, né? A gente tem que sempre partir do conceito, né? O que, que é uma estratégia? Vamos ver aqui o conceito proposto pelo Djalma de Oliveira sobre estratégia. Djalma de Oliveira diz o seguinte: a finalidade das estratégias empresariais é estabelecer quais serão os caminhos, os custos, os cursos, os programas de ação que devem ser seguidos para alcançar os objetivos estabelecidos pela empresa. Então, gente, grava essa expressão: caminhos, cursos, programas de ação. Então, deixando de uma forma um pouco mais prática, né? Poxa, o que é uma estratégia? É o caminho, é o curso de ação que você define para o seu objetivo, de uma maneira um pouco mais prática. Vamos imaginar que você está assistindo essa aula. Então, eu pressuponho que você tem um objetivo muito claro. Qual é o seu objetivo? O meu objetivo é passar em um concurso público. Então, você tem esse objetivo. Beleza. Qual o caminho, qual o curso de ação, qual a estratégia que você definiu para passar no concurso? Ah, eu defini que eu vou estudar por meio da sua videoaula, Marcelo. Então, a estratégia é o curso de ação que você escolheu para alcançar o seu objetivo. Nesse caso, você fez uma boa escolha. Você escolheu estudar aqui com a gente para alcançar o seu objetivo de ser aprovado. Então, a estratégia tem esse papel. Ela tem o papel de aproximar o indivíduo, aproximar a empresa, de alcançar os seus objetivos. Trazendo aí um pouquinho para o contexto empresarial, vamos pensar uma empresa, vamos pensar um banco, né? Imagine, o banco tem o objetivo de aumentar o seu faturamento. Vamos imaginar que o banco tem o objetivo de aumentar em 10% o seu faturamento. O que, que seria uma estratégia? Seria o banco, por exemplo, pensar em desenvolver novos serviços financeiros. Ah, eu vou soltar um novo título de capitalização. Então, a estratégia escolhida pelo banco para aumentar o seu faturamento foi o quê? Aumentar o seu leque de serviços. Essa seria uma possibilidade. Então, nesse momento, o que eu quero que você entenda? Conceito de estratégia. Estratégia é simplesmente o curso de ação que você escolheu para alcançar determinado objetivo. Tranquilinho? Beleza. Então, vamos em frente. Entendi o conceito de estratégia, Marcelo. Só que é interessante que você saiba também que nós não temos apenas um tipo de estratégia. Temos, na verdade, segundo Mietzenberg, vários tipos de estratégia. E é isso que a gente vai começar a ver agora. O primeiro tipo de estratégia é a chamada estratégia pretendida. O que é esse negócio, Marcelo, de estratégia pretendida? A estratégia pretendida nada mais é do que aquela estratégia que você pensou. Vamos imaginar aqui o seguinte exemplo. Final aqui do ano, vamos imaginar que estamos no final do ano, e aí você, putz, estou desempregado, cara. Estou desempregado, pô, estou meio triste, estou quase deprimido aqui, né? Tem um objetivo, me recolocar no mercado de trabalho. Beleza, meu objetivo, então, é me recolocar no mercado de trabalho. Para alcançar esse objetivo, eu vou e formulo o quê? Estratégias. E aí eu formulo algumas estratégias. Pô, vou distribuir currículos, vou atualizar meu LinkedIn, vou conversar com conhecidos para ver se eles têm como me indicar para algum emprego. Então, beleza, estratégia pretendida é justamente isso. Você, diante de uma situação, você começou a formular estratégias, beleza? Então, estratégia pretendida é aquela idealizada, aquela planejada. A gente pode até botar assim, ó, estratégia planejada. Planejado. Beleza, só que o que que acontece, gente? Depois que você planejou sua estratégia, ou você vai executá-la ou você não vai executá-la. Como assim, Marcelo? Ora, quantas vezes você já planejou alguma coisa e aí na prática você, putz, não conseguiu executar, não deu certo, desisti no meio do caminho, né? Então, existem essas situações. Às vezes você planeja uma coisa, você traça uma estratégia, mas você acaba não implantando essa estratégia, não colocando em prática. Então, se você não executar a estratégia, ela é denominada de estratégia não realizada. O que é estratégia não realizada? É aquela estratégia que você planejou, mas você não implementou essa estratégia, tá bom? Essa é uma possibilidade. Outra possibilidade é que você, de fato, vá lá e execute essa estratégia. Nesse caso, você terá uma estratégia deliberada. O que é uma estratégia deliberada? Então, estratégia deliberada é uma estratégia que você planejou, ou seja, ela foi pretendida e você efetivamente executou
essa estratégia. Então, voltando lá para o nosso exemplo. Olha, você tinha o objetivo de se recolocar no mercado de trabalho. Só que, e para tanto, você traçou três estratégias. Quais foram elas? Vou distribuir currículo, vou atualizar meu LinkedIn, vou conversar com conhecidos para me fazer indicação para um posto de trabalho, né? Então, você traçou essas três estratégias. Vamos imaginar que você foi lá e distribuiu seus currículos, mandou currículo para todo mundo. Você foi lá e conversou com seus amigos, mas você acabou esquecendo de atualizar o seu LinkedIn. Beleza, então vamos classificar essas estratégias. Olha, você planejou e foi e executou a distribuição de currículos. Então, o fato de você distribuir currículos é o quê? É uma estratégia deliberada. Por quê? Você pensou e executou. Você foi lá e também conversou com seus amigos sobre postos de trabalho, né? Pediu uma indicação, né? E aí o que aconteceu? Você tinha planejado e executou. Então é uma estratégia deliberada. Mas você não atualizou seu LinkedIn, né? Não chegou a atualizar o seu LinkedIn. Então, nesse caso, você vai ter uma estratégia não executada ou estratégia não realizada. Por quê? Você pensou, mas não executou. E aí o que é curioso, gente, é porque existem circunstâncias que vão fazer você adotar as chamadas estratégias emergentes. E o que são as estratégias emergentes? São aquelas estratégias que você nem tinha planejado. Elas simplesmente aconteceram no meio do caminho. Então temos ainda essa possibilidade de termos estratégias emergentes. O que que são estratégias emergentes? São estratégias que você executou, mas que você não tinha planejado inicialmente. Voltando para o nosso exemplo, como seria isso, Marcelo? O que que seria uma estratégia emergente? Ora, você lá estava desempregado, final do ano, refletindo sobre a vida, e aí você traçou três estratégias, né? A gente falou currículo, amigos e LinkedIn, tá? No meio do caminho, né, você distribuiu os currículos, conversou com os amigos, e aí no meio do caminho saiu o edital do Banco do Brasil, né? Caramba, edital do Banco do Brasil. Pô, nem estava pensando, nem tinha cogitado isso. Mas uma forma de eu me recolocar no mercado de trabalho é justamente prestando o concurso do Banco do Brasil. E aí você vai lá, estuda e passa no concurso do Banco do Brasil. Então essa seria um exemplo, esse seria um exemplo de estratégia emergente. Você não tinha pensado nisso, ou nunca parei para pensar em fazer concurso, nunca pensei que faria o concurso do Banco do Brasil. Mas lá no meio, né, surgiu essa oportunidade, surgiu o edital, você foi lá e executou essa estratégia. Esse seria um exemplo de estratégia emergente, beleza? Então nós temos aí estratégia pretendida, estratégia não realizada, estratégia deliberada e estratégia emergente, sendo que nós podemos falar também estratégia realizada. O que que seria estratégia realizada? Aquilo que você efetivamente executou, ou seja, o conjunto de estratégias deliberadas e estratégias emergentes, tá bom? Então, expliquei, acredito que tenha ficado claro, mas eu gosto de consolidar, eu gosto de enfatizar para você nunca mais esquecer. Então, vamos aqui enfatizar com uma tabelinha que conceitua, né, e consolida tudo que a gente viu até agora. Olha aqui, estratégia pretendida. O que é estratégia pretendida? É a estratégia planejada. Também é denominada de estratégia intencional e ela pode ou não ser realizada. Então, a pretendida é a que você planejou. Nós temos a deliberada. O que é a deliberada? É aquela que você planejou e efetivamente executou. Ou seja, ela foi implantada. O que é a estratégia não realizada? É aquela que você planejou, mas não executou. Estratégia emergente é aquela que você nem estava pensando. Foi o concurso do Banco do Brasil. Você nem estava pensando que essa seria uma boa estratégia para se recolocar no mercado, mas aí surgiu e aí você foi lá e executou. Essa seria uma estratégia emergente. E a estratégia realizada seria o conjunto, né, de estratégias que foram efetivamente implantadas, ou seja, que você executou. Ou seja, são as estratégias deliberadas mais as estratégias emergentes. E aí, tranquilinho? Vamos ver como isso já foi cobrado pela Sesgran Rio? Nosso foco é Sesgran Rio, não tem jeito. Só questões Sesgran Rio aqui. Vamos ver. Um empresário iniciou as operações de uma empresa importando da China cortadores de grama e banheira para seus consumidores no Brasil. Alguns amigos solicitaram ajuda em suas importações e, ao final de 6 meses, o empresário percebeu que o atendimento a outros importadores havia se tornado seu principal negócio. O sucesso foi tão surpreendente que as atividades de corretagem, de frete,
e aduana cresceram 220% nesses 6 meses, sem que o empresário percebesse tal fato ao longo do processo. Nesse caso, a estratégia desenvolvida pelo empresário mostrou-se como sendo do tipo... Gente, presta atenção. O empresário, ele pensou isso em estratégia, ele pensou, pô, vou aumentar o meu faturamento da minha empresa por meio de importação. Não, o que, que o enunciado fala? Ó, ele foi atender um pedido de amigo, então ele nunca pensou sobre isso. Ele sequer cogitava, ele só foi lá, foi fazendo, um amigo me pediu... Fui lá. Então, esse é um exemplo clássico de quê? De estratégia emergente. Ele não havia pensado na estratégia, ele não idealizou, não planejou, ele simplesmente foi lá e executou atendendo um pedido de um amigo. Então, o que o enunciado está descrevendo aqui é um exemplo justamente de estratégia emergente, não é uma estratégia deliberada. Estratégia deliberada é aquela que você pensou exatamente, não é um estratagema. Estratagema é outro conceito, não tem nada a ver com o que a gente está falando. Não é estratégia planejada. Planejada é sinônimo de pretendida e de deliberada. É mesmo uma estratégia emergente. Ela surgiu diante do contexto. Gabarito, portanto, alternativa C de casa. Então, aprendemos aí a tipologia de estratégia segundo o Mietzenberg. Mas existem outra forma de a gente classificar também as estratégias. Nós podemos dizer que as estratégias podem ser genéricas, podem ser estratégias mais táticas ou estratégias mais operacionais. E por que isso, Marcelo? Porque quando a gente estuda planejamento, nós temos justamente 3 tipos de planejamento, a depender do nível administrativo em que esse planejamento foi criado. Nossa, Marcelo, que confusão! Cara, não, calma, é super simples, te prometo, tá? A gente fala assim, toda empresa, a gente pode dividir ela em 3 partes, tá? A primeira parte seria a dos chefões, lá o CEO da empresa, os presidentes, os diretores. Esse nível, essa galera que manda, que tem mais autoridade dentro da empresa, a gente chama de nível estratégico, beleza? Então, nível estratégico são os chefões, presidentes, diretores, CEOs, beleza? Além dessa galera que manda em tudo, nós temos uma galera ali do meio escalão, que a gente chama de nível tático. Quem compõe esse nível tático? São os gerentes. São os gerentes ali do departamento de gestão de pessoas, o gerente de RH, o gerente de marketing. Essa galera compõe justamente o chamado nível tático da empresa. E aí, no nível mais de execução de tarefas, nós vamos ter os supervisores, que vão ser aquelas pessoas que vão acompanhar a execução das tarefas pelos operários. E nesse nível, então, a gente vai chamar de nível operacional. Então, vem aqui comigo, ó. A gente pode dividir qualquer empresa em 3 grandes níveis. O nível estratégico. O nível estratégico é composto pelo quê? Pelo presidente, pelo CEO, pelos diretores. No nível tático, por sua vez, nós vamos ter quem? Nós vamos ter os gerentes, os responsáveis por cada departamento. E aí, no nível operacional, nós vamos ter os supervisores. Beleza? Beleza, entendi, Marcelo. Cada um dessas pessoas, cada um desses níveis administrativos vai produzir o seu próprio planejamento. O nível estratégico vai produzir o planejamento estratégico, que ele vai envolver toda a empresa. O nível tático vai produzir o planejamento tático e o nível operacional vai produzir o planejamento operacional. Então, temos aí 3 grandes tipos de planejamento, a depender de quem produziu esse planejamento e das características desse planejamento. E dentro de cada um desses planejamentos, nós vamos ter um conjunto diferente de estratégias. Aqui, no planejamento estratégico, nós vamos ter estratégias mais genéricas, mais voltadas para o longo prazo. No nível tático, nós vamos ter as estratégias táticas, e no nível operacional, nós vamos ter as estratégias operacionais.
bem intuitivo, né? Tranquilinho, gente? Então, recapitulando aqui rapidamente, nós temos três níveis administrativos: nível estratégico, nível tático e nível operacional. Cada um desses níveis produz um tipo de planejamento. O nível estratégico produz o planejamento estratégico. O nível tático produz o planejamento tático. O nível operacional produz o planejamento operacional. E aí, dentro de cada um desses planejamentos, vamos ter um conjunto de objetivos e estratégias. No planejamento estratégico, nós vamos ter o quê? Os objetivos estratégicos e as estratégias mais genéricas, mais amplas, né? No planejamento tático, nós vamos ter as estratégias táticas e os objetivos táticos. E no planejamento operacional, vamos ter os objetivos operacionais e as estratégias operacionais, que são estratégias mais específicas, tá? Bem tranquilinho, né? Beleza, Marcelo, entendi a ideia, mas o que é cobrado em prova? O que é cobrado em prova é justamente as características de cada um desses tipos de planejamento. Então você tem que conhecer muito bem essas características. Então capricha no print agora, se você não tem um slide, né? Mas eu recomendo sempre que você baixe o slide, né? Porque lá tem essa tabelinha que é matadora de questões, ó. No nível institucional, no nível chamado de estratégico, você produz o planejamento estratégico, que ele tem um conteúdo mais genérico, ele é mais sintético e é voltado para o longo prazo e aborda toda a empresa. Então, quando a gente fala em planejamento estratégico, a gente está falando de um planejamento que vai pensar no conjunto de setores, em todos os departamentos, em toda a empresa mesmo, tá bom? No nível intermediário, por sua vez, nós temos o planejamento tático, que ele já é menos genérico, você já começa a detalhar um pouco mais. Ele é voltado para o médio prazo e aborda cada unidade organizacional em separado, ou seja, cada departamento. E no nível operacional, nós temos um planejamento operacional que ele é mais detalhado, ele é mais analítico e é voltado para o curto prazo. Ele aborda cada operação em separado. Então, tranquilinho, gente, grava essa tabelinha que ela vai te ajudar a resolver muitas questões. Marcelo, não acredito que isso é cobrado. É cobrado sim, deixa eu te mostrar a questão. Vem aqui comigo, ó. A interseção entre a estrutura e a estratégia organizacionais tem relação direta com os níveis de influência e seus desdobramentos hierárquicos. Em uma fábrica, um diretor cria uma estratégia genérica. Olha aqui, gente, um diretor, ele está lá no nível estratégico. Então a estratégia realmente vai ser mais genérica, lembra? Mas em vez de passar ao nível seguinte, resolve implementá-la diretamente junto aos operários. Então, ó, ele estava no nível estratégico. Aí o que que o enunciado fala? Mas em vez de passar para o nível seguinte, o que que seria o nível seguinte? O nível seguinte seria o nível tático. Perfeito? A gente está lá no ápice, está no estratégico, aqui em cima. Aqui em cima está o estratégico. O nível seguinte seria aqui embaixo, né? O tático. Mas o que que ele fez? Ele foi direto implementar junto aos operários. Então ele foi direto para o nível operacional. Nesse caso, percebe-se que em sua ação, o diretor prescindiu de um nível hierárquico. Tal nível é o... Gente, o que que é prescindir de alguma coisa? Essa palavrinha aparece muito com cursos. E ela causa uma certa confusão, né? Prescindir é deixar de fazer alguma coisa. Então, prescinde de alguma coisa, deixou de fazer alguma coisa. Pensa na palavra imprescindível. O que que é imprescindível? É algo, cara, é muito importante, que você não pode deixar de fazer. Se eu digo assim, ó, dormir bem é imprescindível para uma boa qualidade de vida. Eu estou dizendo, pô, você não pode deixar de dormir bem. Então, prescindir é deixar de fazer. Então, o enunciado está dizendo assim, percebe-se nesse caso que em sua ação o diretor prescindiu de um nível hierárquico, ou seja, ele ignorou o nível hierárquico. Qual foi o nível hierárquico que ele ignorou, gente? Pensa comigo, ele estava no nível estratégico, ele ignorou o nível tático, ele foi direto para o operacional. Então, ele prescindiu do nível tático. Prescindiu do nível tático, gabarito, então, alternativa D de dado. Beleza? Então, gente, olha quanta coisa a gente já aprendeu. A gente já aprendeu o conceito de estratégia. O que é estratégia? Estratégia nada mais é do que o curso de ação para você alcançar um objetivo. A gente aprendeu os tipos de estratégia. Quais são os tipos de estratégia? Nós temos, segundo Mitzenberg, nós temos a estratégia pretendida,
Nós temos a estratégia deliberada, a não realizada, a emergente e ainda temos a estratégia realizada, que são aquelas que você efetivamente implantou, né? E aprendemos também que existem três tipos de planejamento: planejamento estratégico, planejamento tático e planejamento operacional. E agora, o que a gente vai estudar a partir do próximo bloco? A gente vai fazer um intervalo rapidinho, mas o que a gente vai estudar no próximo bloco? A gente vai estudar como você implanta essa estratégia, né? Como você formula, como você implanta, né? A gente entendeu o que é estratégia. Beleza, entendi o conceito de estratégia, mas como é que eu uso isso na minha vida? Como é que eu uso isso no meu, minha empresa, na minha organização? É isso que a gente vai estudar. Então a gente vai falar a partir de agora de administração estratégica ou gestão estratégica. Que é, a gente pode dizer que a gestão estratégica ela tem quatro grandes partes, que é análise organizacional e do ambiente, que você vai entender o que está acontecendo. Depois de você entender o contexto, você vai estar pronto para formular as estratégias. Uma vez que você formulou as estratégias, você está pronto para implantar essas estratégias e acompanhar a execução dessas estratégias. Então a gente vai aprender ao longo das nossas aulas tudo isso que compõe a gestão estratégica. Por enquanto, meu amigo, vamos para o nosso primeiro checkpoint. O que eu quero que você saiba até o presente momento da aula? Então, pausa um pouquinho o vídeo e pensa se você consegue responder cada uma dessas questões. Você já é capaz de descrever o conceito de estratégia? Dizer quais são os tipos de estratégia segundo Mintzberg? Descrever os tipos de gestão, os tipos de planejamento que existem? E citar as etapas da gestão estratégica? É isso que eu quero que nesse momento você já domine. Então, pausa um pouquinho o vídeo. Tenta responder essas questões. Marcelo, não conseguiu responder alguma coisa. Então pausa e volta. Volta, o que ficou faltando? E aí quando tiver tudo bacana, e aí sim, me acompanha no próximo bloco, porque eu já estou te esperando. Fala pessoal, voltei então, bebeu sua aguinha, respirou um pouquinho, é rapidinho, né? E aí a gente vai continuar agora para o nosso segundo bloco da aula de hoje. Seguinte, o que a gente vai falar a partir de agora? A gente vai falar justamente sobre aquelas etapas da administração estratégica que a gente conversou no final do último bloco, né? Beleza, entendi o que é estratégia, Marcelo, mas como é que eu formulo uma estratégia? O primeiro passo, antes de você sair formulando estratégia, é você entender o contexto. Qual o contexto da minha empresa? O que está acontecendo no mercado? O que está acontecendo dentro da minha empresa? Né? Para aí sim, quando você tiver essa visão do todo, você ter condições de formular suas estratégias. Então, nesse momento, o que a gente vai aprender a fazer? A gente vai aprender a fazer uma análise de mercado e uma análise da própria empresa. Para isso, a gente pode utilizar algumas ferramentas, tá? Então, a gente vai aprender ferramentas de análise de mercado e análise da empresa. Sem sombra de dúvida, gente, a análise SWOT é uma ferramenta muito queridinha das bancas organizadoras. Quase todo concurso, inclusive concurso da Sesgran Rio, né, gosta de cobrar essa bendita da análise SWOT. Então, fica atento porque isso é muito cobrado. Tá, Marcelo, entendi. A matriz SWOT ou análise SWOT, ela serve para a gente fazer um diagnóstico da situação. Mas como é que ela funciona? Beleza, a matriz SWOT ela é dividida em duas partes. Nós temos uma primeira parte que é dedicada a entender o ambiente interno da organização. Ou seja, como é que está funcionando dentro da empresa? Quais são os pontos fortes e quais são os pontos fracos da empresa? Então a primeira parte é essa. A segunda parte é você olhar para o mercado. O que está acontecendo no mercado? E aí você vai tentar buscar oportunidades e ameaças. Então grava essas palavrinhas. Vem aqui comigo então. Matriz SWOT, né? A matriz SWOT, primeiro, né, o nome dela é um acróstico das palavras em inglês de força,
fraqueza, oportunidades e ameaças, que são justamente as variáveis consideradas dentro da matriz SWOT. Se a gente for traduzir para o português, como vai ser? Vai ser a matriz FOFA, força, oportunidade, fraqueza e ameaça. Então, matriz SWOT ou matriz FOFA são sinônimos. Matriz SWOT em inglês, matriz FOFA é traduzindo para o português. Como a gente conversou, temos duas partes. Nós temos a análise do ambiente interno e a análise do ambiente externo. Falando aqui sobre a análise do ambiente externo, o que você vai fazer no ambiente externo? Você vai procurar variáveis que não estão sob o controle da empresa, afinal são variáveis externas, e que podem contribuir ou dificultar o alcance dos objetivos pela empresa. Se elas vão contribuir, elas são oportunidades. Então, o que são oportunidades? Variáveis externas e não controláveis, capazes de criar condições favoráveis para a organização, desde que a mesma tenha condições ou interesse de usufruí-las. Por outro lado, nós vamos ter também ameaças. O que são ameaças? Variáveis externas e não controláveis pela empresa, capazes de criar condições desfavoráveis para a organização. Então, vamos deixar aqui de forma mais clara, né? Pô, imagina que a gente tem aí uma sorveteria. Eu sempre dou exemplo de sorveteria porque eu adoro sorvete, adoro comida, então meus exemplos quase sempre são envolvendo comida, né? Então, vamos imaginar que nós temos uma sorveteria e aí a gente começa a analisar o mercado. Uma sorveteria em Cuiabá. Eu moro em Cuiabá, então vai ser aqui em Cuiabá a nossa sorveteria, tá? E a gente começa a analisar o mercado e percebe que, ó, mês que vem vai ter um super campeonato de voleibol de praia aqui em Cuiabá. Pô, Cuiabá é quente. Voleibol de praia é quente pra caramba, né? A areia gera calor, né? Pô, será que essa galera não ia querer um sorvetinho? Pô, com certeza, né? Então a gente avalia essa possibilidade. Pô, é uma variável externa, a gente não consegue controlar esse campeonato de voleibol. Mas é alguma coisa que, se a gente fizer uma ação ali naquele torneio, né, botar um stand da nossa sorveteria, levar um carrinho, sei lá, a gente pode aproveitar isso para ganhar um dinheirinho bom, né? Então, uma forma de a gente ganhar visibilidade da nossa sorveteria na cidade ou de ter um faturamento é justamente fazer uma ação aproveitando o quê? Essa oportunidade. Então, o que é uma oportunidade? É uma variável externa, mas que vai te ajudar a alcançar seus objetivos. Mas nós temos também o quê? Ameaças, né? O que seria um exemplo de ameaça para a nossa sorveteria aqui em Cuiabá? Seria a instalação de uma sorveteria na nossa rua. Imagina, olha que desafio. A gente está aqui nesse ponto em Cuiabá há 10 anos. E aí, de repente, abre uma sorveteria na mesma rua de uma franquia bem famosa. Imagina uma, sei lá, Bate de Leite, né? Tem a Mateu também. Imagina uma grande sorveteria na mesma rua. Putz, isso é uma ameaça. A gente não consegue controlar, mas essa presença de um concorrente pode afetar o nosso negócio. Então, seria uma ameaça. E na análise SWOT, a gente vai fazer esse tipo de consideração. Beleza? Vamos buscar pontos, né, que podem facilitar ou dificultar as chamadas oportunidades e ameaças. Beleza, Marcelo, olhei para o ambiente externo, vou olhar agora para dentro de casa. Vou buscar, então, os pontos fortes e pontos fracos, chamados de forças e fraquezas. Forças e fraquezas. Então, durante a análise do ambiente interno, a gente vai procurar identificar variáveis que estão sob o controle da empresa, afinal, elas são internas, né? Que são os pontos fortes e os pontos fracos. O que são os pontos fortes? São as variáveis internas e controláveis que propiciam uma condição favorável para a empresa em relação ao seu ambiente. Representam os recursos, habilidades, patentes, qualificações do quadro de pessoal e outras competências distintivas. Competências que a organização possui que as diferencia dos concorrentes. As fraquezas, por sua vez, são variáveis internas e controláveis que representam capacidades deficitárias da empresa, as quais colocam a organização em uma situação desfavorável em relação ao seu ambiente. Então, deixa a empresa em desvantagem, né? De forma bastante prática, lembra lá da nossa sorveteria. O que seria um ponto forte? Pô, se a gente tem uns sabores aí bem diferentes, uns sabores que nem outra sorveteria tem, uma cachaça com rapadura, um sorvete de cachaça com rapadura,
Pô, um sorvete diferente, né? Quantas sorveterias você encontra esse sabor? Provavelmente só a nossa. Então esse é um ponto forte, algo que a gente faz que o nosso concorrente não faz. A gente tem um mestre sorveteiro lá super especializado. O cara é o bichão lá. Então, pô, isso é um ponto forte. Uma fraqueza, por outro lado. Pô, uma fraqueza pode ser a nossa dificuldade em distribuir o nosso produto. A gente não tem bons canais de distribuição e acaba que só vende o nosso sorvete lá na nossa sorveteria, na nossa loja física. A gente não consegue distribuir para outros pontos, para um supermercado da vida, por exemplo. Então essa seria uma fraqueza da nossa empresa. Beleza, Marcelo, entendi. Então vou fazer análise do ambiente externo, vou fazer análise do ambiente interno e aí dentro da análise SWOT a gente vai conjugar as duas coisas. Então a gente vai ver que a conjugação de forças e fraquezas, né, com as ameaças e oportunidades, vai montar a matriz SWOT. Se eu tiver ameaças e pontos fracos, a minha estratégia vai ser o quê? De sobreviver. Pô, eu só quero passar esse perrengue, né? Eu tenho ameaças e tenho pontos fracos, então minha estratégia vai ser de sobrevivência. Agora, se eu tenho pontos fortes diante de ameaças, eu vou querer ter uma estratégia de manutenção da minha empresa. Se eu consigo conjugar oportunidades com pontos fracos, aí eu vou ter uma estratégia de crescimento. E se por sua vez eu tenho o melhor cenário de todos, pontos fortes com oportunidades, a minha estratégia vai ser de desenvolvimento. Eu vou tentar crescer a nossa sorveteria. É essa a ideia. A conjugação, a matriz em si, isso não é tão cobrado pela Sesgran Rio. Mas cada uma das variáveis da matriz SWOT é sim bastante cobrado, você tem que saber. Vou te mostrar isso com uma questão. Vem aqui comigo. Sesgran Rio Baza Técnico 2018. A matriz SWOT é uma ferramenta eficaz para o planejamento de vendas do setor bancário. Em relação aos fatores externos, essa matriz analisa, gente, quais são os fatores externos que são analisados pela SWOT. Fatores externos nós temos dois. Nós temos as oportunidades e as ameaças. É isso que a gente tem que procurar. Alternativa A, forças e fraquezas? Não. Forças e fraquezas é o quê? É ambiente interno. Interno. Não confunda. Então A está errada. B, oportunidades e ameaças. Aí sim, oportunidades e ameaças. Parece nosso gabarito. C, campanhas de comunicação? Não. Promoção em produtos? Não. Distribuição em canais de acesso? Não. Na SWOT nós vamos buscar oportunidades e ameaças. Gabarito B de bola. Vamos para mais uma. Sesgran Rio Petrobras Técnico 2018. Diversas ferramentas, inclusive diversas empresas, inclusive as de petróleo, utilizam no seu planejamento estratégico ferramentas e técnicas para identificar forças, oportunidades, fraquezas e ameaças. Uma dessas ferramentas é, ora gente, a ferramenta que identifica essas variáveis aqui é a nossa matriz SWOT. Não é CRM. CRM é uma forma de você gerir o seu relacionamento com o cliente. Não são os sistemas MRP 1 e 2. Não é matriz BCG. A gente vai falar sobre matriz BCG ainda. Matriz BCG é uma ferramenta de análise de portfólio. É para ver se você, os produtos, quais são os melhores produtos que você tem, quais são os piores. É para isso que serve, não para identificar forças, oportunidades, fraquezas e ameaças. Isso é matriz SWOT. Gabarito, portanto, alternativa E. Vamos para mais uma. Sesgran Rio Liquiguais Profissional 2018. O corpo diretor estava preparando uma análise ambiental que desse suporte ao planejamento estratégico da empresa. Para tanto, decidiu utilizar a análise SWOT e partiu para o levantamento dos componentes do ambiente de negócios. Os consultores contratados para auxiliar nessa análise apontaram que uma nova regra tributária estava sendo discutida pelo governo e que isso traria uma diminuição de impostos para as matérias-primas usadas pela empresa na fabricação de seus produtos. Além disso, consideraram que há uma certa instabilidade e a economia do país não deve sofrer sobressaltos nos próximos meses. Os dois componentes apontados serão classificados na matriz SWOT como... Gente, presta atenção aqui, ó. Temos uma nova regra tributária, ou seja, uma variável externa, né? A empresa não tem controle sobre os impostos, né? E essa variável externa, o que ela provocaria? Uma diminuição dos impostos, ou seja, um aspecto positivo para a empresa. Então a gente está diante de uma variável externa que ajuda a empresa. Então a gente está diante de uma oportunidade. E aí o que mais que ele fala? Além disso,
há uma certa estabilidade na economia do país. Ora, a economia do país também é uma variável externa, né? A empresa não tem controle sobre a economia de todo o país. Ela simplesmente faz parte dessa economia. Então, é uma variável externa e que é favorável para a empresa também. Por quê? Porque é estabilidade. Então, é também uma oportunidade. Então, o que o enunciado trouxe? Trouxe ameaças? Não. Afinal, são aspectos positivos. Fraquezas? Não. Fraqueza é aspecto interno. Ponto forte? Não. Ponto fraco? Não. Tudo é interno. Está aqui o gabarito. Ó. Oportunidades. Gabarito, então, a alternativa é. Entendemos, então, como funciona a SWOT? Percebam que a Sesgran Rio ela não inventa muita moda, não. Ela te pede para você indicar as variáveis da matriz SWOT ou ela te conta uma historinha e pede para você identificar se naquela situação está sendo apresentado um ponto forte, um ponto fraco, uma oportunidade, uma ameaça. E aí você vai ter que lembrar... Poxa, o que eu avalio no ambiente externo? Oportunidades e ameaças. No ambiente interno, pontos fortes e pontos fracos, as forças e fraquezas. Lembrando disso, você vai tirar de letra, beleza? Vencemos então matriz SWOT. Agora a gente vai falar sobre um assunto, gente, muito importante, muito cobrado pela Sesgran Rio. E ele tem alguns detalhes, é um assunto um pouquinho mais técnico, né? E aí os alunos às vezes ficam doidos. Ai, meu Deus, é muito complicado. E não é. A gente vai ver aqui bem de boa e você vai ver... que é tranquilo e vai acertar as questões, que normalmente a maioria das pessoas erra, tá bom? Então preste atenção aqui. A gente vai falar sobre as forças competitivas segundo Michael Porter, ou simplesmente as 5 forças de Porter. Marcelo, o que é isso? Esse é outro modelo para você analisar também a indústria, para você analisar o mercado. Então a matriz SWOT é um modelo que a gente vai analisar mercado e a empresa, beleza? As 5 forças de Porter é um outro modelo, só que a gente vai olhar só para o mercado. A gente vai tentar identificar se um setor, se determinada indústria, né, se determinado setor econômico, ele é atraente, ou seja, se ele é lucrativo ou se ele não é lucrativo. Então vamos imaginar que você é um investidor financeiro, né, tem uma grana e quer investir. Poxa, eu quero analisar se o setor agropecuário ele é mais interessante, ele é mais lucrativo ou o setor de educação. Ou setor de petróleo, ou setor financeiro. Então você quer fazer esse tipo de comparação. Você quer ver qual é o setor mais interessante. Para isso você pode utilizar as 5 forças de Porter. Então a ideia foi um modelo construído para avaliar esse potencial de lucratividade de cada setor econômico. Tá bom? Beleza, Marcelo. Então vamos lá, por partes, né? Primeira força de Porter. Para você avaliar a atratividade de uma indústria, primeira força, primeiro aspecto que você deve considerar é a rivalidade do setor. Ora, Marcelo, o que é a rivalidade do setor? A rivalidade do setor é a força que vai indicar quanto os competidores desse setor eles estão disputando, estão competindo entre si. Eles estão tentando um engolir o outro. Então, o que seria um setor com alta rivalidade? Seria um setor que tem muita empresa. As empresas estão ali... competindo aquela briga por preços, né? Se a gente olha, por exemplo, para o setor de cursinhos hoje, para concursos, né? A gente vê uma certa rivalidade do setor, né? A gente vê que tem muito cursinho, e aí um oferece um desconto, o outro dá uma promoção aqui, o outro dá uma promoção acolá. Então existe uma rivalidade maior do que, por exemplo, se a gente compara com transporte aéreo. A gente não vê essa competição tão acirrada entre companhias aéreas. Né? Inclusive, a gente tem algumas companhias aéreas, né? A Azul, que ela opera sozinha em muitos trechos, né? Pelo país. Né? Então, é um setor que tem uma rivalidade mais baixa. Então, rivalidade do setor é uma das forças de Porter, é algo que você vai considerar para analisar a lucratividade de um setor econômico. A outra força que você deve considerar também é a barganha dos clientes. O que é a barganha dos clientes? A barganha dos clientes é o poder de negociação que os clientes possuem naquele mercado. Então, alguns setores econômicos, os clientes têm um alto poder de negociação, em outros setores econômicos nem tanto. Né? Vamos pensar aqui um exemplo. No varejo, né? No varejo, nós como consumidores, lá, nós como clientes, nós não temos praticamente poder de negociação nenhum. Né? Você chega lá no supermercado, você vai comprar, sei lá, um litro de leite, né? Comprar uma caixinha lá de litro de leite. Aí você tem essa possibilidade de negociar com o supermercado e dizer, olha, eu só pago, R$4 nesse litro de leite. Não pago mais do que isso. Você não tem essa possibilidade de negociação. Por quê?
Se você não comprar, outra pessoa vai comprar, e quem determina o preço é mais a empresa e não o cliente. Então o poder de negociação do cliente é muito pequeno nesse tipo de indústria. Mas existem outras indústrias que o cliente tem muito poder de negociação, né? Quando a gente fala, por exemplo, em setores como aquisição de aeronaves, né? Porra, aquisição de aeronaves, não são tantas empresas que compram aeronaves assim. Aí essas empresas, elas têm um poder de negociação muito grande, né? As indústrias, pô, se eu não vender para essa, para esse cliente, eu não vou ter tantos clientes assim, né? Então eu tenho uma dificuldade maior em conseguir clientes, então o poder de negociação deles é maior. Então isso também deve ser considerado. Na outra ponta, nós temos a barganha dos fornecedores. O que é a barganha dos fornecedores? É justamente o poder de negociação que os fornecedores têm na indústria, né? E aí, gente, é muito interessante. Durante a pandemia, né, quando estava ali no auge da pandemia, a gente viu como essa força, ela é, pode ser perigosa em alguns casos, né? Não sei se vocês lembram, se vocês acompanharam as notícias, mas em alguns momentos da pandemia, praticamente vários países estavam refém dos fornecedores, em maioria chineses, né, das máquinas ali, dos respiradores, né? Basicamente só tinha fornecedor na China, e aí eles tinham um poder de negociação muito grande. Eles podiam dizer se vai vender para determinado país e em quais condições. Inclusive, eu sou auditor, né? Vários trabalhos aqui que a gente fez de auditoria naquela época, a gente percebeu que o Estado mesmo, os municípios, eles sequer conseguiam seguir a legislação, porque os fornecedores ali dos respiradores exigiam pagamento antecipado, exigiam várias condições de pagamento que a nossa legislação sequer permitia. Só que, pô, você precisava do respirador e aí você meio que tinha que adaptar a legislação para permitir a compra, né? Então, o poder de barganha dos fornecedores dentro desse contexto, dentro dessa indústria, é tão grande que eles dão as regras do jogo. E na hora de você avaliar a atratividade da indústria, você deve considerar isso também, o poder de barganha dos fornecedores. Show de bola? Outra variável, ameaça de novos entrantes. O que é a ameaça de novos entrantes? É a probabilidade de uma nova empresa ingressar nesse mercado. Então, toda vez que é muito fácil para uma empresa ingressar no mercado, isso é ruim para você que está dentro da indústria, né? Poxa, se é muito fácil as empresas ingressarem, eu vou estar sempre tendo muito concorrente, né? Então, você deve considerar isso também, né? Se é muito fácil ou não ingressar no mercado. Outra possibilidade ainda, a quinta e última força, é justamente a ameaça de produtos substitutos. O que são produtos substitutos? São aqueles produtos que vão atender a mesma finalidade que aquele produto que você vende. Então, exemplo aí clássico, manteiga e margarina, né? Às vezes, a manteiga está o preço muito alto, o que acontece? As pessoas, pô, não vou comprar manteiga, está muito caro, substitui pela margarina. Esse seria um exemplo de produto substituto. Outro produto substituto que a gente viu acontecer bem recente esses anos é o streaming pela TV por assinatura, né? Você vê a queda do número de assinantes em TV por assinatura ao longo de 2-3 anos, né? Acentuada. Por quê? Porque as pessoas estão trocando a TV por assinatura pelo quê? Pelo streaming. É muito mais barato você assinar, por exemplo, um Netflix da vida ou um HBO Max do que pagar uma Sky da vida. Então, são produtos substitutos. E aí, quando você está na indústria, imagine que você está na indústria de TV por assinatura. Você tem que olhar, pô, existe aqui um produto substituto agora para o meu produto, né? Surgiu a Netflix, vamos imaginar. Tem que ficar atento a isso, porque esse produto substituto, esse serviço de streaming, ele pode roubar os meus clientes, ele pode tirar a minha rentabilidade, tá bom? Então, essas são as 5 forças de Porter. É isso que você tem que considerar para fazer uma boa análise da indústria. E claro, não adianta, eu te expliquei o que eu nesse momento queria que você entendesse a ideia, e agora a gente vai trazer os conceitos bonitinhos para a gente consolidar as informações. Aqui, ameaça de novos entrantes é a força que mensura a possibilidade de uma nova organização ingressar na indústria e afetar as organizações existentes em razão do aumento da concorrência. Essa força é afetada pelas barreiras à entrada. Então, o que é a ameaça de novos entrantes? É a possibilidade de uma nova empresa entrar na indústria. Você ter um novo concorrente. Isso é afetado pelas barreiras à entrada. A gente vai detalhar mais barreiras à entrada. Mas já saiba aí
que as barreiras à entrada são obstáculos que algumas indústrias têm que dificultam que uma concorrente ingresse nesse mercado. A gente já vai falar sobre isso, tá? Vamos em frente aqui, ó. Ameaça de produtos substitutos. O que é essa força? É a força que mensura a possibilidade de bens ou serviços que vêm de fora do setor de desempenhar as mesmas funções do produto fabricado do setor. Foi a história lá do streaming em substituição à TV por assinatura. Então, é essa força que é avaliada. Outra força, rivalidade do setor, mensura a disposição das organizações que estão no setor de concorrerem ativamente e vigorosamente pelo mercado, ou seja, disputarem entre si, de tentar retalhar a outra, né? Brigar no preço ali. Barganha dos clientes é a força que mensura o poder de negociação dos clientes e barganha dos fornecedores, a força que mensura o poder de negociação que os fornecedores possuem no setor. Beleza? Então anota com carinho essas informações, porque isso é bastante cobrado pela Sesgran Rio. E agora o que a gente vai detalhar? A gente vai falar um pouquinho sobre barreiras à entrada e barreiras à saída, porque essas barreiras elas afetam a dinâmica da indústria também. Tá? O que é a barreira à entrada? Barreira à entrada é um obstáculo que a empresa vai ter que enfrentar para ingressar em determinado mercado. Alguns mercados eles têm muitas barreiras à entrada, outros mercados têm poucas barreiras à entrada. Então vem aqui comigo, ó. Opa! Barreira à entrada são obstáculos para que uma empresa ingresse em um setor. Essas barreiras podem ser criadas pelas empresas que estão no setor ou decorrer da própria legislação. Quanto maiores forem as barreiras à entrada, mais lucrativo tende a ser o setor. Anota isso aí. Quanto maiores forem a barreira à entrada, mais lucrativo tende a ser o setor. Porque se é difícil ingressar nesse mercado, quem já está lá, quem já passou, né, pelas barreiras, vai estar numa boa. Vai estar, ó, eu não vou ter muito concorrente porque eu sei que é difícil entrar nesse mercado, então eu vou estar nadando de braçada, vou estar tendo um setor muito lucrativo. E aí o que você tem que entender? Que existem setores, existem mercados que têm muita barreira à entrada e existem mercados com poucas barreiras à entrada. E você sabe, Marcelo, nunca estudei isso na vida, mas você intuitivamente sabe. Quer ver? Vou te dar um exemplo, vou falar aqui com você. Imagine que eu e você, a gente decidiu abrir um negócio, né? A gente abriu um negócio. E aí me responda aí, o que é mais fácil de a gente abrir? Um cursinho para concursos, né? A gente, né, começar a gravar aulas aqui e vender para concursos públicos, ou uma emissora de TV? O que é mais fácil? Abrir um cursinho ou uma emissora de TV? Ainda que você nunca tenha estudado nada, você já vai pensar, pô, Marcelo, peraí, né? Cursinho, eu com celular, internet, consigo gravar aula, vender pelo YouTube, um Hotmart da vida, consigo fazer. Agora, uma emissora de TV, cara, emissora de TV eu não sei, mas eu imagino que tem uma grana envolvida, né? Equipamento, tem que contratar gente, vou precisar de uma autorização, a legislação exige uma concessão da União para você fazer um canal de televisão, né? Uma emissora de TV. Então, um rolê muito maior, uma complicação muito maior. Então, você, ainda que nunca tenha estudado, nunca tenha visto esses termos técnicos, você sabe que existem alguns setores que são mais difíceis para entrar do que outros. E aí, a partir do que você aprendeu agora, ora, se eu sei que existem barreiras à entrada maiores em uma emissora de TV do que um cursinho, qual indústria você acha que é mais lucrativa? A emissora de TV ou o cursinho? Pô, se eu sei que é mais difícil entrar no mercado de emissora de TV, eu suponho que ela tende a ser mais lucrativa. Perfeito, é essa a ideia. As barreiras à entrada, elas dificultam que novas empresas ingressem no mercado, de modo que as empresas que já estão lá, elas são muito mais lucrativas do que mercados e empresas que estão em mercados que são muito competitivos, que é muito fácil entrar, tá bom? É essa a ideia aqui, tá bom? Beleza, Marcelo, eu entendi isso, entendi seu exemplo, mas, cara, quais são as barreiras à entrada? Né? Você, quando pensou na situação da emissora de TV, você já trouxe alguns exemplos de barreira à entrada. Né? Barreiras à entrada são circunstâncias que dificultam que a empresa ingresse no mercado. Quais são os exemplos clássicos? Economias de escala. Existem algumas indústrias que, elas, para serem eficientes, elas precisam de uma produção muito alta.
aí a gente tem o conceito de economia de escala. O que que diz, o que que é essa ideia de economia de escala? A economia de escala indica que quanto maior a sua produção, menor tende a ser o custo unitário. Então, você se produzir mais, o custo unitário tende a ser menor. Algumas indústrias, elas têm uma produção tão elevada que para você ingressar naquele mercado, você já tem que ingressar produzindo muito, né, para ter um preço competitivo. Se você não ingressar produzindo muito, né, com muitas máquinas, muita gente envolvida, você não vai ter um preço competitivo. Então, as economias de escala, elas são uma barreira à entrada. Porque se você não tem um preço competitivo, você não produz na quantidade necessária, você vai perder mercado, né? Você não vai conseguir ingressar nesse mercado porque você não vai ter um preço competitivo. Então, a primeira barreira à entrada, justamente a economia de escala. Segunda barreira à entrada, diferenciação do produto. Às vezes, você está querendo entrar em um mercado que tem empresas muito fortes, empresas ali muito consolidadas, com marcas muito fortes, um produto muito diferente, um produto que é percebido com uma qualidade superior. E aí é muito difícil para você ingressar nesse mercado, né? É só a gente ver o que acontece no mercado de telefonia, né? Existem outras empresas, a própria Xiaomi, né, tá há um tempão, alguns anos aí colocando grana, tentando ingressar nesse mercado, mas ela tem dificuldade, porque reinam praticamente soberanas ali Samsung e Apple, né? As outras ali ficam lutando, tentando alguma chance, mas por quê? Porque Samsung e Apple, elas têm essa percepção aí de um produto mais diferenciado, elas já têm um público mais leal, né? Um mercado consumidor mais leal. E aí qualquer novo ingressante tem dificuldade em romper essa barreira de entrada, né? Vídeo que acontece com a Xiaomi, que até hoje, né, tem dificuldade de ganhar uma parcela significativa de mercado. Outra barreira à entrada são os chamados requisitos de capital. O que, que são os requisitos de capital? É grana, gente. Algumas indústrias são caras para você entrar. Emissora de TV é um exemplo. Pô, não é barato você criar uma emissora de TV, você tem que botar grana violenta. Então essa é justamente a barreira de entrada que a gente chama de requisito de capital. Algumas indústrias exigem muita grana para você ingressar. Se você quiser entrar no transporte, transporte aéreo, né? Pô, quiser abrir uma Gol da vida, uma Azul, uma Latam da vida, você acha que vai ser barato? Pô, claro que não. Requisitos de capital, nesse caso, é altíssimo. Então, é muito difícil entrar. Logo, o setor tende a ser mais lucrativo, né? Então, requisitos de capital é isso. Custo de mudança. O que é custo de mudança? Se os seus clientes vão enfrentar custos para adotarem o seu produto, putz, isso é uma dor de cabeça do caramba, cara. É muito difícil você fazer as pessoas mudarem para o seu produto se elas tiverem que gastar para isso. Exemplo, pô, se você tentar vender um software que não opere, que só opere, por exemplo, em Linux, ele não funciona nem no sistema operacional do Windows, nem funciona no sistema operacional da Apple, né, o iOS. Cara, se você fizer um software que só funciona em Linux, você vai ter uma dor de cabeça do caramba para vender esse software. Por quê? Porque os seus clientes, para utilizar os seus softwares, vão ter que migrar o sistema operacional. Pô, isso é um rolê do caramba, é um trabalho danado. Às vezes vai ser caro também, né? Vai ter que contratar alguém para formatar o computador de toda a empresa e botar um novo sistema operacional Linux para aí sim usar teu software. Então, isso é um custo de mudança. Então, custos de mudança significativos dificultam muito que uma empresa ingresse nesse mercado. Outra barreira, acesso a canais de distribuição, né? Às vezes o mercado é tão consolidado que uma nova empresa ela não consegue distribuir seu produto, né? Se você, vamos imaginar que você quer gosta de cerveja, né? Vamos imaginar que você gosta de cerveja e aí fez, pô, vou fazer aqui uma cerveja artesanal. Beleza, fez sua cervejinha artesanal, sucesso. Agora quero vender bastante minha cerveja artesanal. Você provavelmente vai se deparar com uma grande dificuldade de distribuição, né? Você vai chegar lá no supermercado, bater na porta lá do supermercado. Supermercado, trouxe aqui minha cerveja artesanal, quero vender aqui nas suas lojas. Consigo? Provavelmente não. A maioria dos supermercados, né,
eles têm contratos com fornecedores de bebidas e aí já rola uma certa exclusividade. Não sei se você já passou por isso, mas você já foi no restaurante e aí perguntou assim, ah, tem Coca? Aí o restaurante responde, não, aqui só tem Pepsi, a gente só vende Pepsi, né? Por que isso? Por que isso acontece? Porque lá o restaurante tem condições de comprar Coca? Não, não é isso. É porque existem contratos de exclusividade, justamente na distribuição. O restaurante muitas vezes faz parceria com um distribuidor de bebidas, em troca de um preço um pouco melhor, ele vende a exclusividade. Ele só pode vender as bebidas daquele fornecedor. E aí qualquer empresa que tenta, pô, eu quero vender minha cerveja nesse restaurante. A restaurante diz, não, cara, não consigo vender para ti, porque eu já tenho uma exclusividade com aquele distribuidor de bebidas. Então, em algumas indústrias tem essa dificuldade. A empresa, a novata, não consegue distribuir seu produto porque os canais de distribuição, ó, estão tudo já ocupado, tá bom? Então, esses são exemplos de barreira à entrada. Lembrando que essas circunstâncias dificultam que novas empresas ingressem na indústria e, portanto, essas indústrias que têm muitas dessas barreiras tendem a ser mais lucrativas, beleza? Beleza, Marcelo, entendi barreiras à entrada, mas existem também as barreiras à saída, né? E o que são as barreiras à saída? Você precisa conhecê-las também. Barreiras à saída, pensa comigo, barreiras à entrada é uma barreira para você entrar no mercado. Então, o que seria a barreira à saída? Pô, o contrário, né? Seria uma barreira que dificulta você sair do mercado. Pô, sua empresa não está dando muito certo, você não está satisfeito, quero encerrar os negócios aqui, e ir para outra, né? Abrir outro negócio, começar outra coisa do zero. Beleza. Só que existem também circunstâncias que dificultam você encerrar o negócio, né? E essas são as chamadas barreiras da saída. E elas também afetam a lucratividade da indústria, o quanto a indústria é atrativa. Quanto maiores forem as barreiras à saída, pior é a indústria, né? Mais difícil é a indústria, porque às vezes as empresas vão ficar lá não porque está sendo bom, mas porque elas são obrigadas em virtude dessas barreiras à saída. Então vem aqui comigo entender isso um pouco melhor. Barreiras à saída são obstáculos para que uma empresa saia de um setor. Elevadas barreiras à saída tendem a aumentar a rivalidade do setor. Olha, gente, é difícil sair do setor. Então as pessoas, as empresas vão ficar lá brigando entre si porque elas não conseguem sair, né, do mercado, e aí elas vão tentar competir para dominar o mercado. Quanto menores forem as barreiras à saída, mais lucrativo tende a ser o setor. Então, para a indústria é bom que as barreiras à saída sejam menores, porque se aí o negócio não estiver bom, eu simplesmente saio desse mercado e vou para outro. Então, quanto menores as barreiras à saída, mais lucrativo tende a ser o setor. Vamos ver alguns exemplos de barreiras à saída? Ativos muito especializados. Imagine que você tenha uma indústria de aço, produção de aço. Cara, as máquinas de produção de aço, elas só servem para produção de aço. Então você não consegue utilizar aquelas máquinas para nada mais. E aí, se você quer encerrar a sua empresa, a sua indústria de produção de aço, você vai ter necessariamente que vender essas máquinas para um concorrente, né? E aí, se não tem muito comprador, você vai ter que vender a preço de banana, já que você não consegue utilizar essas máquinas para nada mais. Então, ter ativos muito especializados, ativos que só servem para aquilo, para aquele negócio, é uma barreira à saída, porque você vai ter que se desfazer daquilo perdendo muito dinheiro, né? Perdendo muito dinheiro. Isso é uma barreira à saída. Custos fixos de saída, né? O que são os custos fixos de saída? São aqueles custos que são inerentes ao encerramento da empresa, principalmente verbas trabalhistas, né? Se você vai encerrar a sua empresa, você vai ter que encerrar os contratos de trabalho dos seus empregados, né? E aí, claro, quando você, empresa, encerra os contratos, você tem um valor maior de verba rescisória a pagar aos seus empregados do que se eles saírem de forma voluntária. Então você, para a empresa, né, vai incorrer nesses custos maiores ao liquidar o negócio, ao sair do negócio. Esses são chamados custos fixos de saída. Interrelacionamentos estratégicos, né, quando a empresa ela tem umas parcerias. Às vezes aquela empresa ela está dando prejuízo, assim, ela tem uma atividade econômica que não é muito boa, só que a mesma empresa, né, ela é uma holding e ela tem outra empresa que depende dessa empresa. Então vamos botar aqui. A empresa, temos a mesma empresa, né? Uma empresa, uma holding, tem duas empresas, A e B. A B, ela está indo super bem.
Só que ela depende dos insumos produzidos pela A. E a A, ela, pô, tá ali no 0 a 0, basicamente, mas a gente mantém a A, porque os insumos produzidos pela A são úteis para B. Então, às vezes, em virtude desse interrelacionamento entre as empresas, você fica mantendo uma empresa, mesmo que ela não esteja ali funcionando tão bem, porque ela é útil para outra empresa, que essa sim está rodando bem, tá bom? Então essa é uma circunstância que pode acontecer. Barreiras emocionais. Às vezes existe um apego emocional ao negócio. Isso acontece muito em empresas familiares, né? O quinta geração, às vezes, é o, né? A pessoa já pegou aquele negócio ali na quinta geração e aí ele não quer ser o responsável por falir o negócio. Ele cresceu vendo o pai naquele gerir aquela empresa, viu o avô gerir aquela empresa, o bisavô gerir aquela empresa, e ele não quer ficar com o sentimento de, pô, vai ser justo eu que vou acabar com os negócios da família, justo eu que vou encerrar o negócio, que vai fazer dar errado. Então esse sentimento é uma barreira emocional também que às vezes faz insistir no negócio que não está caminhando bem. Isso seria um exemplo de barreira emocional. Limitações sociais e governamentais, aí seria caso a própria legislação impossibilite legislação impossibilite que a empresa saia do mercado, né? Gente, aqui só uma observação, ficou barreiras à entrada, mas aqui é barreiras à saída, né? A gente está falando sobre barreiras à saída. Só fazendo esse ajuste aqui, quanto menores forem as barreiras à saída, mais lucrativo tende a ser o setor. Beleza? Então, beleza, Marcelo, entendi barreiras à entrada, entendi barreiras à saída. Agora a gente vai fazer uma conjugação das duas coisas para a gente ver se o setor é ou não atraente, se a indústria é ou não interessante. Então vem aqui comigo, ó. Se eu tenho barreiras à entrada altas ou baixas, barreiras à saída baixas ou altas, né? Então a gente vai fazer essa comparação. Lembra lá comigo, barreiras à entrada. Barreiras à entrada, quanto mais maiores forem as barreiras à entrada, o que vai acontecer com a indústria? A indústria tende a ser mais rentável, mais lucrativa. Então, vem aqui comigo, ó. Se as barreiras à entrada são altas, o que vai acontecer com os retornos? Os retornos vão ser altos. Então, se as barreiras à entrada são altas, os retornos tendem a ser altos. Se as barreiras à entrada são baixas, o que acontece? Os retornos tendem a ser baixos. Então, é muita gente entrando, né, no mercado, então, muito fácil ter concorrente, então, o retorno da empresa vai ser mais baixo também. Agora, barreiras à saída. O que as barreiras à saída vão indicar? Se os retornos são estáveis ou se eles são arriscados. Quando as barreiras à saída são baixas, os retornos eles já vão ser mais previsíveis, vão ser mais estáveis. Por que, Marcelo, se as barreiras à saída são baixas, os retornos vão ser mais previsíveis? Porque a empresa sabe, pô, não está dando certo, não está dando o retorno que eu esperava, eu consigo sair. Então é estável, é bastante previsível. As empresas dentro desses mercados que têm barreiras a saídas baixas, todo mundo ganha ali mais ou menos a mesma coisa. Se está ganhando menos, acaba saindo do mercado. Agora, se as barreiras a saídas são altas, os retornos começam a ficar arriscados. Porque você entra naquela indústria e não sabe se vai conseguir sair. E por que você não sabe se vai conseguir sair? Porque as barreiras à saída são altas. Então você gastaria muito para sair do mercado. Então os retornos começam a ficar arriscados. Se as barreiras à saída são altas, os retornos são arriscados. Beleza? Então é essa ideia aqui. Você entendendo aí essa comparação, consegue acertar as questões. Vamos ver questãozinha. Ó. Sesgran Rio, Banco do Brasil, Agente Comercial 2021. Um grupo empresarial atuando em transportes terrestres, recebeu autorização da ANAC para operar voos comerciais no território nacional e decidiu lançar ações no mercado visando a encomenda de aeronaves. A estratégia do novo entrante é vista com cautela para analistas de mercado, uma vez que essa indústria demanda volumes elevados de investimento e apresentou baixa margem nos últimos anos. Adicionalmente, o grupo encontra-se em um processo de recuperação judicial e sua entrada no mercado de aviação comercial acontece em crise do setor aéreo, diante dos efeitos da pandemia. Sendo assim, o analista teve cautela a interpretar as informações sobre a barreira de entrada relacionada a... Gente, vamos lá.
vimos exemplos de barreira à entrada, circunstâncias que dificultam que a empresa ingresse no mercado. O que, que ele fala aqui, gente? Ó, é vista com cautela porque demanda volumes elevados de investimento. Isso aqui, qual é o nome técnico disso? De você precisar de muita grana para ingressar em determinado mercado. E o nome técnico, a gente viu lá, a explicação, é requisitos de capital. Lembra? O exemplo que eu dei foi de emissora de televisão. Pô, você precisa de uma grana pesada para ingressar nesse mercado. Qual é o exemplo que a Sesgran Rio trouxe aqui? De você ingressar no transporte terrestre, né? Transporte terrestre. Então você vai precisar de volumes elevados de investimento, você vai precisar de muita grana. Então, barreiras à entrada, que ele está perguntando, não é diferenciação de serviços. O que, que seria diferenciação de serviços? Aí ele descreveria que os concorrentes, as pessoas que já estão aí no transporte terrestre, têm um serviço muito diferenciado, um serviço excelente, e aí seria difícil competir. É isso que o enunciado fala? Não, o enunciado não fala sobre diferenciação de serviços. B, identidade de marca. Fala em algum momento que tem uma concorrente com uma marca muito forte? Não falou sobre isso. Política governamental? Não falou sobre legislação que dificultasse o ingresso? Nada disso. Retaliação esperada? Não falou sobre retaliação esperada. O que seria retaliação, gente? Seria se a rivalidade do setor é acentuada e se as empresas que estão nele estão dispostas a tentar punir o novo ingressante, né? Vamos imaginar que quando uma nova empresa ingressa naquela indústria, os concorrentes todos baixam o preço ao mínimo possível para aquela empresa não ter fôlego financeiro. Isso seria um exemplo de retaliação. O enunciado não falou nada disso. O que o enunciado falou? Pô, precisa de muita grana para entrar nesse mercado. Então, esse é um exemplo de requisito de capital, que é a barreira de entrada que está sendo descrita no enunciado. É, portanto, gabarito alternativa E. Vamos em frente, mais uma questãozinha. As barreiras de saída e de entrada são conceitualmente distintas. No entanto, seu nível de interação é um conhecimento importante para a análise de uma indústria. O melhor caso, no que concerne aos lucros da indústria, é aquele que as barreiras de entrada são, gente, o melhor caso. Ou seja, o que é mais vantajoso para o lucro da indústria é eu ter barreiras de entrada baixas ou altas. Lembra lá, se eu tenho barreiras à entrada alta, é difícil as pessoas ingressarem naquela indústria. Então, quem está lá dentro está no quentinho, está numa boa, está numa nice. Por quê? Porque se é difícil ingressar, é difícil que essa empresa tenha concorrentes. Então, a indústria tende a ser mais lucrativa. Então, para a indústria, é vantajoso ter barreiras à entrada altas. Por quê? Porque essas barreiras protegem a indústria de novos concorrentes. Então, o melhor é que tenhamos o quê? Barreiras de entrada altas. Altas. A gente já corta aqui C, D e E. Beleza. Mas as de saída são baixas. É isso mesmo, né? Porque quando as barreiras de saída são baixas, a indústria também se beneficia, porque ninguém vai ficar lá brigando, né? Se está deixando ser lucrativo, eu consigo sair. Então, aqui o gabarito é mesmo a alternativa A. Vamos em frente? Mais uma questãozinha. A ameaça de entrada de uma empresa e uma indústria depende de suas barreiras de entrada combinadas à reação dos concorrentes em atuação. Uma fonte principal de barreira de entrada, que se refere aos declínios dos custos unitários de produção à medida que o volume absoluto por período aumenta, é conhecida como... Gente, ele descreveu o conceito de quê? Lembra lá que eu falei? Barreira de entrada, que diz que quanto maior a produção, o volume de produção, menor o custo unitário. É justamente economia de escala. Alguns mercados eles operam em alta economia de escala e a empresa vai precisar já entrar no mercado produzindo muito para conseguir competir. Então essa é a barreira que a gente chama de economia de escala, gabarito de dado. Não é acesso a canais de distribuição. Acesso a canais de distribuição é aquela situação do restaurante que a gente não consegue encontrar um ponto para distribuir. Não é diferenciação do produto. Diferenciação do produto é quando tem um concorrente com um produto percebido aí com uma vantagem, com uma marca muito forte. Não é necessidade de capital. Necessidade ou requisito de capital é você precisar de muito dinheiro para ingressar no mercado. Não é custo de mudança. Falamos sobre custo de mudança, é aquele custo incorrido pelo cliente
para mudar para o seu produto. Gabarito D de dado. E assim chegamos ao final do nosso segundo bloco da aula de hoje. Né? O que, que eu quero que você saiba nesse momento? Nesse momento, você já deve ser capaz de descrever a finalidade da matriz SWOT, fazer o diagnóstico, né, do ambiente interno e externo e suas variáveis. Quais são as variáveis da matriz SWOT? Forças, fraquezas, oportunidades e ameaças. Descrever as variáveis das 5 forças de Porter, que talvez seja a parte mais difícil da aula de hoje. Né? As 5 forças de Porter causam uma certa dificuldade, mas é muito cobrado em provas, então você também tem que saber. Então, beleza? Tá tranquilinho até aqui? Marcelo, não consigo responder. Então, pausa um pouquinho, volta, vê o que ficou faltando, porque você tem que já estar dominando esse conteúdo. Então, respira um pouco, bebe uma água e volta comigo para o nosso último bloco. Já estamos acabando. Vem comigo para a gente matar esse tópico do seu edital. Fala pessoal, voltamos então para o nosso último bloco, né? Vimos bastante coisa, olha quanta coisa a gente aprendeu. A gente já aprendeu o que é estratégia, tipos de estratégias, conceitos de estratégia. Depois a gente viu, beleza, como a gente implanta essa estratégia, como a gente formula a estratégia. E aí a gente viu que a primeira etapa para a gente formular a estratégia é, na verdade, fazer um diagnóstico. Entender como é que está o mercado. E vimos, inclusive, ferramentas que nos ajudam a fazer essa análise. Falamos sobre matriz SWOT, falamos sobre as 5 forças de Michael Porter, beleza? E aí, a gente vai avançar agora falando um pouco sobre empresa. Porque para ela formular as estratégias, ela tem que ter uma clareza muito grande de pô, qual é a empresa que eu quero ser? Qual é a empresa? Por que essa empresa existe? E aí, nesse contexto, a gente tem que aprender alguns conceitos importantes também, que são os conceitos de imagem e identidade institucional. Então vem aqui comigo ver esses conceitos de imagem e identidade institucional. Identidade organizacional é o que é considerado pelos empregados como a essência da organização, o que faz a organização distinguir-se de outras e o que é percebido como estável ao longo do tempo, ou seja, o que faz a ligação entre o presente e o passado e provavelmente o futuro. Então, a identidade organizacional, ou a identidade da organização, faltou aqui o dazinho, né? Identidade da organização é a essência, aquilo que a organização de fato é. Então, quando a empresa ela vai formular suas estratégias, ela tem que pensar também em si, o que, que eu faço, o que me caracteriza, que tipo de empresa que eu sou. Então, ela tem que entender um pouco da sua identidade organizacional. E tem que considerar também, não só o que ela é, mas como ela é percebida pelo mercado. E aí, tem a distinção, que é o chamado conceito de imagem institucional. A imagem é o reflexo da identidade de uma empresa. Em outras palavras, é a organização sobre o ponto de vista de seus diferentes públicos. Então, gente, uma coisa é identidade organizacional, outra coisa é a imagem institucional. A identidade é aquilo que a organização é. A imagem é aquilo que a organização parece ser. Eu nunca trabalhei, por exemplo, no Banco do Brasil. Nunca trabalhei no Banco do Brasil. Poxa, mas qual a imagem que eu tenho quando eu penso no Banco do Brasil? Poxa, eu penso ali num ambiente organizado, né, que tem os processos claros, um banco muito sólido. Para quem não sabe, o Banco do Brasil foi uma das primeiras instituições do país. Então, uma instituição que inspira muita credibilidade, muita confiança. Então, a imagem institucional do Banco do Brasil, a forma como é percebido pelo público, é o quê? Uma forma muito positiva, né? Uma instituição sólida, né?
E aí você percebe a diferença entre os conceitos, né? Quando a gente pensa em Petrobras, né? Principalmente naquela época do Mensalão, do Petrolão, né? A imagem institucional da Petrobras, ela ficou muito manchada. Porque as pessoas de fora, né? Os clientes, a sociedade, de modo geral, pô, pensava em Petrobras, o que que pensava? Pô, corrupção, né? Pensava em desvio de dinheiro, de verbas públicas, né? Então tinha uma imagem muito negativa. Então a imagem institucional da Petrobras foi muito manchada, né? Então é importante que você tenha essa distinção de identidade e imagem institucional. Beleza, Marcelo, mas isso está muito filosófico, cara. O que que seria essa identidade institucional? Como é que a empresa ela define isso, né? Porque os gestores têm que pensar, tá, que tipo de empresa que eu quero ser? Como é que eu defino, então, a identidade institucional? E aí tem quatro conceitos, gente, que ajudam a delimitar melhor o que seria essa essência, o que que seria essa identidade institucional. Quais são esses conceitos? Conceito de negócio, conceito de missão, conceito de visão e conceito de valores, tá bom? Então a gente vai ver esses quatro conceitos que eles ajudam a identificar e a delimitar melhor o que que seria essa identidade institucional e, claro, isso cai bastante em prova. Vem aqui comigo, então, ver aqui negócio. Negócio representa o ramo de atividades no qual a instituição atua, indicando o foco dos benefícios que irá gerar para sua clientela. Em outras palavras, responde a seguinte questão: o que fazemos? Sua definição é feita considerando-se não só o que se faz, mas analisando-se também o espaço que a unidade pretende ocupar em relação às demandas ambientais. Para as organizações públicas, pode ser entendido como a área de competência. Então, o negócio é o ramo de atividades. Vamos ver alguns exemplos aqui. Qual o exemplo de negócio do TCU? O ramo de atividade do TCU é o controle externo da administração pública. É isso que o TCU faz, essa é a área do TCU, é o controle externo da administração pública. Beleza, entendemos o conceito de negócio. Negócio é o ramo de atuação. Quando eu falo qual seria o negócio do Banco do Brasil, o negócio do Banco do Brasil seriam os serviços financeiros, né? A área de atuação do Banco do Brasil, né? A área financeira. Qual é o negócio do TCU? Controle externo, aquilo que o TCU faz. Qual seria o negócio da CGU? CGU é controle interno da administração pública, né? Controle interno do Executivo Federal, melhor dizendo. É o ramo de atuação, beleza? Além do negócio, nós temos o conceito de missão. Presta atenção no conceito de missão e no conceito de visão, porque eles são muito cobrados. Missão é a razão de ser da empresa. Por que ela foi criada? Qual a sua essência? Então, a missão é o núcleo central da identidade da empresa. Quando a gente fala identidade da empresa, a gente vai estar falando basicamente da missão, porque representa a essência da empresa. Então, vamos ver o conceito aqui. Missão é a expressão da essência da entidade, de seus propósitos, ou mais precisamente, da sua própria razão de existir. Outro conceito. A missão representa a razão de existência de uma organização, ou seja, o que a empresa faz hoje, por que faz, o benefício de quem e visando produzir qual impacto na sociedade. A declaração de missão deve responder a seguinte questão: por que ou para que existimos? A missão está ligada diretamente aos objetivos institucionais e aos motivos pelos quais a organização foi criada, na medida em que representa a sua razão de ser. Gente, presta atenção nessa palavra-chave, nessa expressão-chave, razão de ser, razão de existência. É isso que vai te ajudar a acertar a questão. A prova vai trazer essa expressão. Vamos ver alguns exemplos de missão. Ó, missão do Banco do Brasil: ser um banco de mercado competitivo e rentável, atuando com espírito público em cada uma de suas ações junto à sociedade. Então é para isso que o Banco do Brasil existe. Essa é a razão de ser do Banco do Brasil. A missão da CGU: promoveu o aperfeiçoamento e a transparência da gestão pública, a prevenção e o combate à corrupção com participação social por meio da avaliação e controle das políticas públicas e da qualidade do gasto. Então, é para isso que a CGU foi criada, para isso que a CGU existe. Então, missão revela a razão de existir das organizações. Outro conceito fundamental, e as bancas, a Cesgran Rio em particular, adora misturar os dois, é o conceito de visão. Por favor, não confunda com missão com visão. São coisas diferentes. Missão, razão de existir. Visão é aonde a organização quer chegar. É uma situação futura almejada. Missão, razão de existir. Visão, aquilo que a organização quer alcançar.
Então vem aqui comigo, ó. Visão traduz uma imagem de futuro ideal, construída a partir do consenso dos membros de uma organização. Beleza? Então é isso. A visão é um retrato do que a empresa pretende ser e, em termos mais amplos, do que espera realizar. É o futuro, gente. Exemplos de visão. Ó, o Ministério Público Federal tinha essa visão. Até 2020, ser reconhecido nacional e internacionalmente pela excelência na promoção da justiça, da cidadania e no combate ao crime e à corrupção. A CGU. A visão da CGU é ser reconhecida pelo cidadão como indutora de uma administração pública 100% íntegra, participativa, transparente, eficiente e eficaz. Gente, muita atenção. Essa expressão ser reconhecido, ser reconhecida, é típica de visão. Toda vez que aparecer ser reconhecido, já desconfia. É visão. Por quê? Ser reconhecido, você quer alcançar isso, você não alcançou. Isso é um futuro ideal, aquilo que você almeja alcançar. Tá bom? Então, presta atenção porque é realmente uma explosão em provas. Não confunda missão com visão. Razão de existir da organização é missão. Futuro ideal, futuro idealizado é visão. Combinado? Se errar essa questão desse tipo, nem diga que é meu aluno que eu vou renegar na hora. Porque falei bastante aqui, isso é muito cobrado pela CES Gran Rio. Tá? Falamos de negócio, missão, visão, falta só falar sobre os valores. O que são os valores e crenças? É o conjunto de princípios e crenças fundamentais de uma empresa, fornece a sustentação na tomada de decisão e na elaboração de políticas e organizações. É aquilo que a empresa acredita, aquilo que ela valoriza, né? Ó, conjunto de princípios que devem nortear as ações e a conduta de colaboradores, gerentes e autoridades ligadas a uma instituição pública. Tais valores, portanto, consubstanciam-se em conjuntos de crenças e princípios que orientam e informam as atividades da instituição. Então, é basicamente o que vai pautar o comportamento dos empregados daquela empresa, né? Então, Coca-Cola. Opa, Coca-Cola. Exemplo de valores da Coca-Cola. Integridade, liderança, paixão. Quando a gente fala em valores e crenças, gente, são normalmente palavrinhas soltas. Perceba que é diferente de missão e visão, que são frases inteiras, né? Missão do Banco do Brasil, ser um banco de mercado, né? Então tem toda uma frasezinha. É, visão, ser reconhecido como um banco, não sei o que, não sei o que, não sei o que lá, né? Um futuro idealizado, é uma frase inteira. Valores não, é palavrinha, é paixão, é comprometimento, é ética, né? Uma palavrinha mesmo. E aí, para você nunca mais esquecer, capricha no print, ó. Referencial estratégico, negócio, ramo de atividades, missão, razão de existir, visão, imagem de futuro ideal, valores, princípios e crenças de uma empresa. Vamos fazer questão para fixar. O planejamento estratégico de uma companhia de limpeza urbana apresenta a finalidade da organização como a seguinte: manter a cidade limpa, fazendo o cidadão mais orgulhoso, saudável e feliz, gerenciando resíduos sólidos de forma eficiente, sustentável e universalizada. A declaração refere-se em planejamento estratégico ao conceito de... Gente, o que é isso aqui, gente? Uma frase toda bonitinha, revelando o quê? A essência, né? Para que existe uma companhia de limpeza? Para manter a cidade limpa. Então, aqui ele está revelando o quê? A razão de existir de uma companhia de limpeza. Então, está revelando a missão. Não é cultura. O que é cultura de uma empresa? A cultura, gente, é uma espécie de personalidade de uma empresa. Tá? Então é o jeito da organização agir, de se comportar, é composto aí por artefatos, por valores e crenças, né? É composto por pressupostos básicos, né? Não é nada dessa frase bonitinha que revela a razão de ser. Tá? Então não é cultura, não. Não é força. O que é força? Força, lembra lá da análise SWOT, é uma variável interna que ajuda a organização a alcançar seus objetivos. Não é posição, não tem nada a ver com posição. Não é processo. Processo é um conjunto de atividades interligadas que vai conduzir a determinado produto, né? A determinado resultado. Então, o conceito aqui é mesmo de missão. Vamos em frente. CES Gran Rio e IBGE 2017. Uma empresa do ramo de trens urbanos, em seu processo de planejamento estratégico, formulou a seguinte declaração. Tornar-se referência. Olha a história aí de tornar-se referência, ser reconhecido. Né? Então, é o quê? Nem precisa ler mais nada. Falou em ser referência, é visão, futuro idealizado.
tornar-se referência no planejamento, projeto, implantação e operação do transporte urbano de pessoas sobre trilhos, propiciando a imagem de participação nas cidades, expansão da malha metroferroviária nacional. A declaração refere-se em planejamento estratégico ao conceito de meta? Não, meta é a quantificação de objetivo, não é objetivo, não é tática, não é valor, é o que? Está aqui, visão, é o futuro idealizado. Gabarito, alternativa E, mais uma, Sesgran Rio, Unirio Assistente 2016. O ambiente macroeconômico vem sofrendo várias mudanças e tem interferido bastante na administração das organizações. Em função dessas mudanças, as empresas buscam identificar não só novas oportunidades para seus negócios e as possíveis ameaças a que estão sujeitas em função de novas entrantes no mercado, como também quais são os concorrentes que têm aumentado sua participação no mercado e conquistado novos clientes. Essas informações e pressupostos estabelecidos em sua missão, visão, valores, objetivos e metas e outros elementos internos, tais como forças e fraquezas, devem ser utilizados pela empresa na elaboração do... Gente, tudo isso que a gente está falando compõe um planejamento estratégico, né? Foi o comecinho lá da aula. A gente está falando aqui sobre identidade da empresa, aquilo que a empresa é, tudo que ela quer alcançar. Envolve toda a empresa. Então, lembra lá, temos três tipos de planejamento: estratégico, tático e operacional. O tipo de planejamento que envolve toda a empresa é o planejamento estratégico. Então, a gente fala sobre negócio, missão, visão, valores, faz análise SWOT, identifica ali as forças de Michael Porter, tudo isso quando está elaborando o planejamento da empresa, o planejamento estratégico. Então, gabarito da questão, alternativa B de bola. Vamos para mais uma. No setor comercial de uma grande empresa de moda, houve uma encomenda maior que o esperado. Como resultado, a direção informou a todos que para aquela situação teria de atingir a meta de produzir 20% de metas de 20% de peças nos próximos 30 dias. O atingimento de uma meta está relacionado ao conceito de... Gente, esse aqui, essa é uma questão que ficou um pouquinho perdida, mas é interessante a gente tratar sobre isso também. Por quê? Porque existem alguns conceitos que vez ou outra aparecem em provas, né? E aí você tem que saber. E tem três conceitozinhos em administração que são muito frequentes. Vamos fazer aqui um parênteses para falar desses conceitos. Deixa eu anotar aqui, ó. Anota aí no caderno. Conceito de eficiência, eficácia e efetividade. Eficiência é fazer as coisas da maneira correta. Vou botar aqui o jeito correto. Aqui você está olhando mais para os processos, para os procedimentos, para as rotinas. Eficácia é alcançar resultados. Alcançar resultados. Ser eficaz, então, é alcançar os resultados pretendidos. E efetividade é produzir impacto. Alguns autores vão dizer que a efetividade, ela é alcançada quando você é ao mesmo tempo eficaz e eficiente. Tá bom? Então, vamos aqui reler esse enunciado a partir desse esqueminha aqui que a gente construiu juntos. No setor comercial de uma grande empresa de moda, houve uma encomenda maior do que esperado. Como resultado, a direção informou a todos que para aquela situação teriam de atingir a meta de produzir mais 20% de peças nos próximos 30 dias. O atingimento de uma meta está relacionado ao conceito de, gente, alcançar o resultado, alcançar uma meta. É o quê? É o conceito de eficácia. Então, aqui ele está falando sobre o conceito de eficácia. Não é o conceito de eficiência. O que seria eficiência? Seguir os procedimentos, seguir as rotinas, tá? Então, eficiência é procedimento. Alcançar meta, que é eficácia, efetividade é em produzir impactos. Não é produtividade, não é eficácia e eficiência, não. Não falou sobre o método, né? Falou sobre alcançar a meta. Então, é eficácia, gabarito, alternativa A.
Vamos para mais uma. Um consultor foi contratado por uma empresa de médio porte que atua no setor de transportes e tem enfrentado alguns desafios em sua reestruturação para fazer frente ao novo cenário que está surgindo nesse mercado. O consultor, após fazer análise da empresa e comparar com o cenário do ambiente que ele atua, indicou algumas linhas de ação para que a empresa tenha um novo posicionamento no mercado. O trabalho realizado pelo consultor está associado, vamos ver. Alternativa A, a atualização da missão da empresa, que tem como objetivo a identificação de seus pontos fortes. Gente, preste atenção, missão é identificar pontos fortes? Não, né? Missão é descrever a razão de existir da empresa e não identificar pontos fortes. Então isso aí tá errado, tá furado. Vamos para B, identificação da política da empresa, em que fica estabelecida a razão de sua existência no mercado. Razão de existir da empresa fica na política? Não, né? Razão de existir é o quê? É missão. Então aqui ele botou o conceito, na verdade, de missão. Razão de existir é missão e não política. C. Elaboração do planejamento estratégico com análise do ambiente interno da organização e do macroambiente. Perfeito, ele fez aqui uma comparação da análise da empresa e do mercado. Foi basicamente a nossa aula inteira hoje, né? A gente falou como fazer a análise do ambiente interno e do ambiente externo. A gente falou sobre as ferramentas, falou sobre análise SWOT, falou sobre as forças de Michael Porter, né? Tudo isso é dentro do planejamento estratégico, então parece correto. Vamos ver a D. Caracterização da estrutura da empresa, que tem como objetivo definir a direção que ela deseja seguir. Não, aqui quando a gente fala em estrutura, a gente está falando em departamentos, em órgãos. Não foi isso, né, que a gente tratou na aula de hoje. Não é sobre isso que é... que trata, né, análise da empresa e do mercado, está misturando as coisas. É definição dos valores da empresa que se constituem nos resultados que a empresa pretende atingir. Não, os resultados que a empresa pretende atingir são os objetivos. Os valores são os princípios, as crenças, aquilo que a empresa segue como diretriz. Então, o gabarito da questão é mesmo a alternativa C de casa. E assim, gente, chegamos ao final da nossa aula. Sem sombra de dúvidas, talvez uma das aulas mais desafiadoras que a gente vai ter logo nos cursos, porque é um conteúdo muito extenso. Mas eu espero que você tenha gostado dessa aula e que ao final dessa aula você seja capaz de descrever o conceito de identidade e imagem institucional. Lembre-se, identidade é aquilo que a empresa é, imagem é aquilo que a empresa aparenta ser. Descrever os conceitos de negócio, o que é negócio, é o ramo de atividade, o que é missão, razão de existir da empresa, o que é visão, futuro idealizado, o que são os valores, aquilo que a empresa acredita, os princípios, as crenças da empresa. Perfeito? E assim, gente, só para a gente fechar essa linha de raciocínio, a gente aprendeu a fazer o quê? A gente está estudando administração estratégica, a gente aprendeu a fazer análise organizacional, ou seja, análise da empresa e do ambiente, e aprendeu várias ferramentas, aprendeu a utilizar análise SWOT, as forças de Porter, falou sobre identidade organizacional. Aqui dentro de identidade organizacional, a gente conversou sobre negócios, sobre missão, sobre visão, sobre valores. E aí, na próxima aula, a gente vai tratar sobre as outras ferramentas, como a gente formula estratégia, como a gente implanta estratégia, como a gente acompanha e monitora, tá bom? Então, espero que você tenha gostado dessa aula e te espero no nosso próximo encontro. Forte abraço e até lá. Tchau! Fala galera, passando aqui só para dar um salve para a galera que acompanhou até o final o chat. Fico muito feliz. Eric falou, seriam menores as barreiras à saída, certo? No slide está de entrada. Sim, Eric, eu até corrigi na hora, eu vi seu recado, né? Valeu pela dica, mas é isso mesmo. Gente, espero que vocês tenham curtido. A aula importantíssima, importantíssima mesmo para a aprovação do Banco do Brasil. Com certeza uma questão vai ser retirada da aula de hoje. Então, aproveitem. Continuem estudando, vale muito a pena, o Banco do Brasil é uma excelente oportunidade, não é todo dia que vai ter um concurso com 6 mil vagas, né? Vagas para o país inteiro, e dentro desse projeto, repito, você vai ter acesso a uma preparação de excelência, basta estar aqui terças e quintas-feiras, pontualmente às 20 horas, a gente vai começar sempre com uma aula ao vivo, para vencer cada um dos tópicos de venda e negociação.
Combinado? Então, forte abraço, te espero na quinta-feira, a gente vai dar sequência falando aí sobre gestão estratégica, vamos falar um pouquinho também sobre segmentação de mercado, que é o próximo tópico do edital do Banco do Brasil. Forte abraço e até quinta-feira. Tchau!